pega a gente no mundo, né? Que mais dá, né, Oportunidade. oportunidade, que mais abre caminhos, assim, que é o YouTube. E com isso, hoje em dia, está estourado. O YouTube é todo vapor. Hoje, se eu não me engano, é o número um dos segmentos na América Latina. Sim. De mais buscado no YouTube é fisiculturismo, dieta, também, verdade. Sensacional, né? Pra gente que vive esse mundo há muitos anos já, putz, eu comecei a treinar com 16, eu tô com 38, então há mais tempo, há 22 anos. Olá, Tomás, bom dia. Opa! Como é que é? Mais um dia de treininho. Tem que ser, Tomás. Amanhã começa o dia. É quando se pode. Tem que ser tirar 2 horinhas à cama para fazer um treininho. Vamos lá, vamos lá. Já perdi 6 quilos em 4 semanas. 6 quilinhos. Estava com 120, agora estou com 114. Zé Monte. 114! Objetivo! Objetivo 100 quilos. Recortadão, fibrado. É isso, Osar, obrigado. Tem que ser tem que ser devagarinho, não pode ser assim de repente. Isto tem que ser com consistência. Criseu, ainda não fui dormir. Trabalhas à noite, Criseu? Trabalhas de noite? Ou vieste à discoteca ainda? É isso, estamos na caminhada. Das férias. Boas férias, amigo. É, estou a fazer bicicleta estática. Bom dia, Rodrigo. Assim é que é. Pois é, Tomás, tem que ser. Ninguém vai fazer por nós. Temos que ser nós a levantar o rabo da cama e siga, ir à luta. Temos que ir atrás dos nossos objetivos. Foco. Motivação. O cérebro comanda, o corpo acompanha. Bom dia, Red Store. Já estamos na luta. Isto não se brinca. O que interessa é criar o hábito. Começando a criar o hábito, é como diz o ditado: o hábito faz o monge. Vamos ficar fibradões. Não, eu estou bloqueado ao user. Eu estou bloqueado. Só posso começar a publicar a partir do dia 9, mais ou menos. TikTok bloqueou-me. Só posso.
Só posso entrar em modo visualização no TikTok. Estou bloqueado. Pouca gente está acordada a essa hora. Amigo, se queres ser diferente, tens que fazer algo diferente, não é? Dos demais. Por isso, eu é mesmo por... Eu não consigo fazer atividade a não ser esta hora. O resto do dia estou ocupado. Na barbearia, ou na loja online. Por isso tem que ser agora. Tem que ser mesmo agora. Olá Pedro, estou um bocado na tua live, mas aqui é nada bom nanar, amigo. Tem que ser, Santiago. Força aí, fica o tempo que precisares, depois o descanso também é fundamental. Temos que descansar também. Eu também para estar aqui esta hora, eu deito-me por volta das 10 horas da noite. Às 10 horinhas já estou a nanar. Pois é. A partir das 10, desliga a ficha. Obrigado, Júnior. Uma barba top. É. Já está neste momento, está com 50 meses, amigo. 50 meses de crescimento. 2 anos e 2 meses. Está fixe. Para o campeonato. Ainda tenho que crescer mais um bocado. Enquanto tu dormia, já estava a fazer direto. Tem que ser, Johnny. É isso, é vida. Tá, César. Bom descanso. J. Costa, bom dia. Tem que ser. Aqui não se brinca. Valirev, Mitov, Grande Costa, é isso, amigo. Vamos lá. Também já está muita gente acordada a esta hora. Eita, ele. É isso, Cruz. Estamos aqui na caminhada. Atrás dos objetivos. Não, estou a fazer bicicleta estática. A que horas é o primeiro cliente? Às 14 horas. Johnny, tu vais ter futuro. Amigo, o futuro és tu que o constróis, não é? Só depende de ti. Cada um constrói à sua maneira. Eu estou a traçar o meu destino. Dá-lhe! É isso, André. Ninguém vai fazer por ti. Se queres depois obter resultados, pá, tens de ser tu a fazê-los. Pá. Era bom a gente ter alguém que fizesse por nós, não é? E depois ficávamos com os resultados. Ora, qual é o motivo de voltares a treinar? Amigo, eu tive parado durante 10 anos, por razões profissionais, que me impediram de treinar. Muito trabalho e pronto, para atingir outros objetivos que agora me permitem ter uma certa liberdade para poder estar a treinar agora. Eu sou uma pessoa de objetivos e naquilo que me predisponho a definir como metas e objetivos eu tento alcançar e até agora tenho corrido bem. Só que para termos umas coisas temos que abdicar outras, não é? Treinei musculação dos meus 16 até aos 36 durante 20 anos e depois tive que parar, meteram-se outros projetos, outros negócios e agora já tenho alguma liberdade para poder e algum tempinho para poder encaixar agora a musculação. Vai ficar como o Fernando Rocha, amigo. Quem sabe, quem sabe.
Mas ficou fixe. Fernando Rocha está fixe. Mas ele foi 7 meses. Eu ainda estou há 4 semanas. Por isso, preciso calma. Sequinho, fibrado. Sim, Ana Ferro. Estou a fazer bicicleta. Sazeli, bom dia, amigo. Obrigado. Ana Ferro, também precisas de emagrecer? É, tem que ser. Gente, quando chega ao ponto que já não consegue apertar os sapatos, não é? Ou as sapatilhas, o corpo dá sinais, a gente é que ignora. Qual é a minha alimentação? Basicamente à base de proteína e poucos hidratos de carbono. Pouco arroz, pouca massa, mais à base de saladas e aumentar a proteína. Verdade. Tem que ser, tem que ser. Sim, carne, peixe, ovos, peru, frango. Aquelas carnes brancas, chamadas carnes brancas. E depois, temos é que ter cuidado é com os hidratos de carbono, porque assim... O hidrato de carbono é que te faz engordar. Nosso organismo, nosso corpo, é feito para sobreviver. Ele está construído para em modo de sobrevivência. Ou seja, os hidratos de carbono que ingeris, ele vai armazenar tudo. Enquanto a proteína já não armazena com tanta rapidez. Por isso, e lá está também cortar os açúcares... os produtos refinados, pão branco, açúcar refinado, cortar isso tudo. Bah, tens que mudar a tua alimentação. Não, não faço jejum, mas estou a treinar, por exemplo, estou a treinar em jejum. Mas não faço jejum intermitente. Podes comer arroz e feijão e ovos cozidos? Sim, Red Store, podes. Agora é assim, tens é que moderar a quantidade de arroz e feijão. O arroz e feijão é um alimento bastante completo, arroz com feijão. Só que não pode ser a quantidade que tu se calhar queres. Tem que ser uma quantidade menor. Faz a dieta do ananás. Só que eu tenho 53 anos e sou hipertensa. Ana Ferro, mais uma razão para começares a fazer alguma atividade. Olha, eu estou com 46. E deu o clique quando começo a subir as escadas e começo-me a cansar rapidamente. Quando já não conseguia chegar aos atacadores... Já há 4 semanas estava com 120 quilos. Parecia uma lontra, uma orca. E a gente olha para o espelho e pá, não gosta de se ver, não é? E por isso deu aquele clique. Tem que dar o clique. Cair a ficha, não é? Como se diz. Caiu a ficha. E eu estava a olhar para o espelho e não estava a gostar do que estava a ver, não é? Prontos. E optei, vamos lá, tirar 2 horas à cama, o que é mais benéfico? Continuar 2 horas a dormir e continuar na mesma a encher o bandulho, ou então tirar 2 horinhas à cama e fazer um bocadinho de atividade física, constante, todos os dias. E lá está, optei e estou a começar a ter resultados, não é? Em 4 semanas... Já perdi 6 quilos. Pronto, isto agora é uma fase
É progressivo, é moderar a alimentação, ter cuidado com o excesso de hidratos de carbono, manter a proteína, que é para alimentar a massa muscular, conseguimos conservar a massa muscular e irmos perdendo gordura. Olhaste para o espelho e ele partiu com a tua barriga. Não, o problema, o problema é que a barriga já nunca vi era no espelho. Eu só via a minha face e a barriga já não via de tão larga que estava. Red Store, depende. Dormir é importante para emagrecer e ficar bem. Sim, amigo. Eu deito-me às 10 da noite. Ora, 10, 11, 12, 2, 3, 4, 5, 6. Ah, durmo 8, 9 horas. Por isso está na média. Faço 8 horinhas de sono, por isso. Para estar aqui esta hora, tenho que me deitar cedo, não é? Obrigado, Rui. Olha o Ruizinho. Como é que é? Teu amigo, oh, Rui, teu amigo foi lá ontem. Aí gostou, seja o que. Muito top. Gostou, pelo menos, do corte. Levou alguns produtitos. Grande abraço, Rui. Bom trabalho. Tem que ser. Ana Ferro, o caminho somos nós que traçamos. Tu é que traças o teu destino. Só depende de ti. Por isso é que somos animais racionais. Sim, sim. Nada, obrigado. Obrigado eu, Rui. Isso, perde gordura que é bem preciso. Amigo, a gente quando se sente desconfortável, temos que nos pôr confortáveis, não é? Se eu não me estava a sentir bem com o peso que tinha, não é? Ando triste. Oh, Ana, tens de contrariar isso. Tens que, como se diz, dar a corda à sapatilha. Pegar umas sapatilhinhas, epá, e fazer umas caminhadas dentro do possível. Se não tiveres equipamento, uma bicicletazinha, é começar a fazer umas caminhadas. O que interessa é começar. Bebe vinho que o desconforto passa. Assim, ó, polémicas. Um copinho de vinho também faz mal. Não convém é abusar. Fala a treinar, vais descansar o dobro. Ele é careca. Ele é careca. Vais ficar como o da Rock, mas com cabelo. Não, também, é assim, o meu objetivo não é ficar... Ah, é sentir-me bem. Isso é que interessa. Pois vê-se as consequências disso. Se for ficar aí com o shape todo empedrado, é o que interessa. Porque não corta a barba. Ana, é mais um dos meus objetivos, sair ao Campeonato Mundial de Barbas. Representar Portugal daqui a 5 anos, mais ou menos. A barba ainda tem que crescer mais um bocado. Essa é a razão pela qual eu não corto a barba. Nada. É mais um objetivo a atingir. Ainda não foi nenhum português ao campeonato mundial. Por isso vou ser o primeiro. Como é que tu penteias a barba? Amigo, com escova ou com pente? Tenho uma escovinha própria para barba. Tenho uma escova também, secador. Pois é, hidratar com óleo. Um óleozinho, um bálsamo. Cá estamos. Na luta.
e já passaram 20 minutos. Vais ficar como o Centric. Não sei quem é o Centric. Ganha quem tiver a maior? Não. Ganha quem tiver a, mais bem, a barba mais bem tratada, não é? És o rei Pedro. Grande baile das azeitas nos vídeos. Ó Tomás, o problema é que agora o TikTok também me bloqueou. TikTok também é o meu hater. Estou suspenso até dia 9 de publicar. Para tu veres. TikTok gosta tanto de mim que até me bloqueou também. Olha, Hugo, o cotovelo ainda não está em condições. Acho que esta semana o único ferro que vou pegar é os talheres. Ainda estou lesionado. Trabalho. Ui, leitão no forno a lenha. E agora é que estragou tudo, amigo. Leitãozinho. Bom dia. Abraço. Aqui. Leitão no forno a lenha. Um gajo aqui a queimar umas calorias e aparece aqui o leitão. Não, é só uma horinha. É uma hora. É treinos curtinhos, mas intensos. E vou fazer um bocadinho abdominais. Eu parti o pulso, não posso fazer musculação. Sim, Ana Ferro, mas se tivesses partido o joelho era muito pior, não é? Não podes fazer musculação, mas podes fazer atividade, não é? Ah, umas caminhadas, uma corridinha, tem que ser. Eu também estou aqui empenado do cotovelo. Não consigo, magoei-me aqui e não foi a treinar. Foi aqui a mudar aqui a disposição do ginásio. Algumas máquinas são pesadas e eu arrastá-las dei cabo do cotovelo. Fiz muita força. Ou era o braço ou era a máquina. E arrastei a máquina só que dei cabo do cotovelo. Bora, mano. É, Rodrigo. Tem que ser. Só depende de nós. Bom dia, Diogo. Bom treino, obrigado. Que shampoo recomendas para o cabelo encaracolado? Ó, Tomás, nós temos uma linha de shampoos da Revlon Pro U, está no site, Barbershop Portugal, que é o Twister, que é uma gama para cabelos encaracolados, muito boa. Tem tudo, tem shampoo, condicionador, tem um ativador de caracóis. É a linha Twister. Bom dia, mano. Bom dia, Rodrigo. Exatamente. Partido ou não, o importante é não desistir. Exatamente. Eu neste momento estou parado, não posso treinar, mas pá, as pernas posso movimentar, não é? E posso fazer abdominais, por exemplo. Rodrigo, daqui a pouco tenho que ir dormir. Tem que ser, amigo. Isto é uns a dormir, outros a acordar. É vida. Nada, Ana. O que interessa é começar. Podes começar já hoje. Veste uns calçõezinhos, um fato de treino e siga. 30 minutinhos hoje, amanhã 45, na próxima uma hora. Vais ver que te sentes muito melhor. Nada. Estamos aqui é para ajudar. Amanhã estamos aqui à mesma hora. A consulta é à mesma hora. Sim, convém. A água é fundamental para limpar o teu organismo e o excesso de água também funciona como diurético também.
Aí a água é diurética. Muita água. Eu por dia bebo em média três garrafinhas destas de 1,5 litro, mais ou menos. Eu só aqui na bicicleta vai quase meia garrafa. Se estivesse a treinar, era 1,5 litro logo no treino. Dava cabo de uma garrafa destas logo de manhã. Barbosa, é isso. Estou a fazer cardio, amigo. Amigo, o principal é a dieta. Não é musculação nem cardio. Eu pesava 103. Dieta, cardio, 3 vezes, 100. Amigo, depende. Depende de cada corpo, de cada organismo, amigo. Que idade é que tens, André? Isso, não somos todos iguais. Uns funciona melhor a dieta, outros funciona melhor o cardio. Depende. Exatamente. Oh, galochas, é preciso é força e determinação e foco. Tens que estar focado. Se não estiveres focado... Sou da margem sul. É isso, é fazer acontecer. Eu sou de Vila Nova de Gaia, Valadares, Porto. 2-3 litros é bom. É isso, o Red Restore. Ah, o nosso corpo é 70% de água, não é? Segundo dizem. Por isso, e há pessoal que bebe muita pouca água. Além do mais, uma das funções da água é limpar o nosso organismo, não é? Do excesso, toxinas. A água faz muito bem. Um culturista, quando está em fase de preparação, a preparar-se para uma competição, pode chegar a beber entre 8 a 9 litros de água por dia. Depende dos casos. 32 anos, amigo. Perdi peso, depois disso comecei a musculação e estou impecável. É isso, André. Força! És muito lindo. Obrigado, cagalinhas. Porque é que a Ana fala com as letras maiúsculas? Ha, ha, ha. Deve ser para se quer sobressair aqui no chat. Exatamente, galocha. Cada corpo tem a sua forma, o seu ritmo, desenvolvimento, não é? Não somos todos iguais. Há três tipos de organismos ou de corpos, não é? Que é os ectomorfos, são aqueles que estão sempre sequinhos, mas também têm dificuldade de ganhar massa muscular. São os mesomorfos, que são aqueles que conseguem controlar os níveis de gordura, ganham um bocado de massa muscular, mas conseguem manter ali quase fibrados. E depois tem os endomorfos, que sou como eu, que como uma bolacha e aumenta 2 quilos para cada lado. Estou a beber água e nem percebi. É, amigo? Pá, é assim, segundo a Direção Mundial de Saúde, pá, devemos beber entre 1,5 litro a 2 litros de água. Isto até nem é preciso treinar para beber isso. Agora imagina um atleta. Eu por acaso bebo muita água, eu gosto de água. É a minha bebida preferida, é água mesmo. Oh, não, Ana. Oh, Dias, pessoal do Norte é muito combinado. Depende. Isso não tem nada a ver com o Norte ou com o Sul. Tem que ver com a motivação. Quando chegas ao ponto que olhas ao espelho e se aceitas o que vês,
Pá, continua. Agora, se não aceitas, tens que mudar. E tens que ser tu que tens que mudar. Ora, o Red Restore, sou ectomorfo. Pois, o ectomorfo tem dificuldade em ganhar massa muscular. Estão sempre sequinhos. O ideal de um culturista ou de um atleta que treine era ser sequinho como um ectomorfo e ganhar massa muscular como um endomorfo. Mas isso não é possível. Lá está, eu tenho muita facilidade de ganhar massa muscular. Com isso advém também alguma gordura, não é? Mas o meu corpo é o ideal para crescer, para ganhar massa. É o corpo que eu tenho. Só que o problema é que não consigo definição. Fico embaçado. Exatamente, tem que dar o clique. Isso chega a qualquer momento da vida de qualquer um que dá o clique. Que a gente diz, basta, já não quero ser assim. Quero ser como quando tinha 20 anos. És igual ao Big Show. Amigo, o Big Show era maior. O objetivo é ficar mini show. Já estás em live, Pedro, já desde as 6:30. É, 6:30 é a hora que começa aqui a consulta. Também gosto de café, mas olha que nesta altura tenho até bebido pouco café. Estou a beber para aí 2 cafés por dia. Bebia para aí uns 5, 6 cafés, agora só estou para aí com 2. E gosto de café. É isso, Pedro. O que interessa é o foco, exatamente. Uma mente focada, pá, sai da frente. Uma pessoa quando está focada. João Correia, bom dia João. O que interessa é o foco. É assim, eu também, Ana, eu também sou hipertenso, eu, atenção. Eu tenho muita hipertensão. E também, assim, uma das causas do aumento de peso e que é reduzir é também isso, é a hipertensão. A gente, se reduzir o nosso peso, não forçamos tanto, não é? A pressão arterial também acaba por diminuir depois. O aumento de peso, não é? Sendo maioritariamente de gordura, não é? Só não traz benefícios nenhum, não é? Para as articulações, para a tensão arterial, para o coração, para os pulmões, não é? Nada faz bem o aumento de peso. Eu bebo café moderadamente. Café tem muitos benefícios. Sim, café. Muitos benefícios mesmo para o coração. Também gosto de café. Sim, vejo muita gente a fazer a cirurgia bariátrica. Sim. Bem, é uma opção. Mas o problema, eles têm, convém é fazer a cirurgia bariátrica no cérebro. Porque assim, se tiveres um cérebro que não consegue controlar o seu apetite, vais acabar por, mesmo fazendo a cirurgia, se não tiveres cuidado, acabas por engordar novamente. Ora, acho que vou mudar ali para as escadinhas. Ora, aqui o Cristiano Ronaldo, oficial, quer entrar aqui na minha live. Não quero nada aqui com o Cristiano Ronaldo. Tens escadinhas? Tenho stepper, tenho.
Vou fazer umas escadas agora. Já me está aqui a doer o rabo. Já estou aqui há 24 minutos. Vamos fazer meia horinha aqui e meia horinha de escadas. Ou 15 minutos de escadas e depois 15 minutos de passadeira. É cardio, é cardio. Eu estou a fazer em jejum, que é para... Estou a fazer em jejum, é fazer assim um cardiozinho de baixo impacto. Como estou em jejum... Ajuda a efetivar. Estou a dizer, como estou em jejum, fazer cardio em jejum ajuda a efetivar a queima de gordura. O organismo vai aos depósitos de gordura e a utiliza como combustível, primeiramente. Eu estou aqui a partilhar, para partilhar informação. Mas esta informação que eu estou aqui a partilhar é de conhecimento geral, não é? Basta pesquisar sobre o assunto. Se queres mudar os teus hábitos, atenção, tu podes mudar os teus hábitos. Se não gostares de fazer exercício, podes mudar os teus hábitos só com a alimentação. Se calhar poderás é não comer aquilo que tu gostas, não é? Ou na quantidade que tu gostas. Mas também podes perder peso não fazendo exercício. Tens é que ter muito controle no que ingeres. Como diz o ditado, pela boca morre o peixe. E é verdade. Basta só cortares os refinados, as farinhas refinadas, pão branco. Cortar totalmente o açúcar da tua alimentação, já notas significativamente uma diferença. Começas a perder peso. Exato, força de vontade, é isso, isso é o principal, é força de vontade. A gente sem força de vontade não consegue fazer nada. Ou então arranja desculpa para qualquer coisa. Já me está a doer o rabo. Ai, Jesus. Oh my God. Ai. Coisa que eu não tenho, estou gordo. Ó João, tens que mudar isso. Também quando não podias estar ajudando ninguém para engordar, pois não? Por isso tens de ser tu agora a fazer o processo de emagrecimento, não é? Ana, não faço bike só, também faço passadeira. Agora vou para a passadeira. Já me está a doer o rabo. João Correia, tens que mudar isso. Agora vou para a passadeirinha. Enter. Sim, sim. Sim, Ana. Tenho um ginásio em casa. Eu tive 10 anos sem treinar, mas estive a montar o meu ginásio também. O objetivo era ter um ginásio para mim. Era mais uma das metas. Sim, sim, ao Red Restore.
Eu quando falo em açúcar, estou a falar no açúcar de... O açúcar-açúcar, aquele açúcar branco refinado. Nós não precisamos desse açúcar. Por exemplo, tomar leite ou café com açúcar, né? Cortar esse açúcar refinado. Agora, o corpo obtém açúcar através da quebra, através da quebra dos hidratos de carbono. O corpo consegue transformar os alimentos em açúcar. E é esse açúcar que nos vai dar energia, não é? Isso aprende-se em biologia, pá, aí no 8º ano. Ou ingerias, por exemplo, não é? Um hidrato de carbono, ele no estômago, com as enzimas, quebra e cria e transforma o alimento em açúcar também. E isso é que nos dá energia. O que nos dá energia é os hidratos de carbono e a gordura. Um grama de gordura tem, salvo erro, 9 calorias. Um grama de carboidratos tem 4. E um grama de proteína, acho que tem 4 também. Só que o problema é que a proteína não é absorvida pelo organismo. Por isso é que temos de estar sempre a ingerir proteína. Enquanto os hidratos de carbono, o organismo acumula, retém. O seu jantar não tem hidratos? Tem, só que em pequena quantidade. Por exemplo, só como, eu neste momento penso que estou, como só, por exemplo, uma chávena de arroz. Mas é uma chávena rasa, pequenina, de arroz. É para aí, como para aí, há para aí 50 gramas de arroz, só. Salada pode ser à vontade. Salada podes comer a que quiseres. Arroz ou massa é que tem que ser o mínimo possível. E depois uma porção de proteína. Peixe, carne, peru, frango. E depois é criar esse hábito em todas as refeições. Podes alterar a peça de proteína, mas tens de manter os hidratos de carbono baixos. E não há cá bolachinhas pelo meio, cortar no pão, reduzir bastante, ou então optar por opções integrais de pão. Já tenho muita resistência, sim, tenho vindo a ganhar. Já me sinto muito melhor. Olha, o meu pequeno almoço é, pego em 2 ovos, faço uma omelete com 2 ovos e depois ponho 2 fatinhas de queijo e 4 fatias de lombo fatiado e faço essa omeletezinha. E depois ponho agora estou a usar 30 gramas de flocos de aveia com uma colher de proteína isolada. Misturado, faço ali uma papa. Fica tipo Nestum. E depois uma laranja. E é esse o meu pequeno almoço. Já perdeste quanto peso? Amigo, já perdi 6 quilos. 6 quilinhos em 4 semanas. Tá bom, tá bom. Sim, proteína isolada é whey, sim, sim. A proteína isolada é que tem menos hidratos de carbono e é de uma assimilação maior. A minha alimentação é baseada em marmitas do Pingo Doce. Excelente. Força, keep going. É isso, my friend. Estamos na luta. Não, ainda não estou a tomar creatina. Para já ainda não preciso de creatina, porque ainda não estou a treinar intensamente. Para já não é necessário.
Mas mais à frente irei tomar creatina. Mas para já era só para estar a desperdiçar dinheiro. A creatina é boa para treinos de força. Eu não estou neste momento a fazer treinos de força. Estou mais a fazer treinos de... Ainda estou a começar. Mais à frente, se calhar daqui a um mesinho, já começa a meter a creatina. Barjão, bom dia, bom treino. Obrigado, amigo. Bom dia, Monteiro. Olha, eu também não sei, não, olha, não conheço essas marmitas do Pingo Doce. Também não conheço. Ao Red Restore, é assim, eu não sei se compensa, amigo. Estás a... Fica-te mais barato as comidas do... as marmitas Pingo Doce do que estás a fazer, por exemplo, tu próprio as comidas, não é? Se calhar um sumo natural fica-te para aí ao preço de um quilo de laranjas, digo eu, não é? Temos que ponderar muito bem isso. Também... Às vezes o comprar tudo feito acaba por ficar mais caro. Por exemplo, no Pingo Doce, queres fazer uma refeição natural, é fácil. Compras um franguinho assado, sem molhos, e compras uma alface e um tomate, e fazes esse frango, dá-te para fazer duas, três refeições. Uma saladinha, com tomate, alface e tomate, e só o franguinho já é uma refeição. Já tens ali proteína e carboidratos, não é? Da salada, que não são contáveis. E já faz uma refeição saudável. Barato. Só fazendo as contas, quanto é que custa cada marmita? Excelente. Estou a ficar sem barriguinha.
na manhã eu como umas uvas, uma pera, para acabar uma banana sem abusar. Ó, Rafael, mas só comes isso? Só fruta? Só isso? Isso é pouca coisa, amigo. Estás a comer muitos hidratos de carbono em forma de fruta. Estás a ingerir muito açúcar, mesmo que seja o açúcar da fruta. Estás a ingerir muito açúcar, amigo. A fruta também tem açúcar. Olha, a uva tem muito açúcar. A pera nem tanto. A banana tem um bocadinho de hidrato de carbono. E vejo meter aí uma fontezinha de proteína. Pá, um queijinho, um queijo fresco. Fazia-te bem. No máximo 3€. 3€ cada marmita, amigo. Jesus. Não gostas de queijo, Rafael? 3€. Então o que é? Quantas marmitas é que comes por dia? O Red Store. Uma marmita dá para fazer quantas refeições? Se for a 3€ cada uma, é caro. Por exemplo, atum em água também é uma boa fonte de proteína. Ovos cozidos. Olha, Rafael, um ovinho cozido, um ovo cozido ao pequeno almoço, fazia-te bem. O ovo é muito bom, é um produto altamente nutritivo. António, fechamos. Bom dia. Não, só vou fazer cardio e assim vou fazer abdominais. Está feito para hoje. Mais 7 minutinhos aqui na passadeira. Depois vou fazer 15 minutos de abdominais. R$ 2,98. E quantas marmitas é que compras? Essa marmita dá para quantas refeições? Para uma só? Olá para uma.
o problema muitas vezes dessas refeições é que não és tu que estás a controlar os ingredientes, não é? Muitas vezes não sabes o que é que é colocado no preparo dessas refeições. Para quem quer perder peso, tem que comer comidas limpas, ou seja, por exemplo, atum em água, com, por exemplo, 30 gramas de massa integral, ou 30 gramas de arroz, ou uma salada. Fazer uma saladinha. Sim, Pingo Doce é confiável. Não, eu não estou a falar mal das comidas de Pingo Doce. Estou a falar mal. O problema é que, por exemplo, depende do teu organismo. Se fores um organismo ectomorfo, tem dificuldade de ganhar peso, facilmente podes comer 3 ou 4 marmitas por dia, não faz mal. Agora, eu, se comer 3 marmitas do Pingo Doce por dia, amigo, é 10 quilos para cada lado. Lá está, depende do teu biotipo. Há pessoas que comem, estão sempre a comer porcarias, bolachas, pizzas e estão sempre fites. Não é? Peso. E há outras que só ao cheirar as bolachas já engordam. Temos que ver, exatamente. Eu só o cheiro das bolachas já... Mas atenção, eu não como bolachas. Não como esses snacks, não. Eu é mesmo comidinha só. Nem chocolates, nem, não sou amante de chocolates, nem nada disso. Eu é mesmo só comida. Agora sai, David, um treino. Sim. Tenho 50 quilos. 50 quilos. O lanche, qual é o meu lanche? É assim, o meu lanche, por norma, vou sempre tomar ao café, em frente à minha barbearia, é sempre um compalo de pera e uma sande mista. Uma sande com queijo e fiambre. E um compalo. Esse é o meu lanche. Meio da tarde. Novos chocolates, mais 5 lanchas de Monster. Ah, isso, essas bebidas energéticas também é preciso ter cuidado. Com o excesso de cafeína que isso tem, pode provocar arritmia. Sim, Ana, eu como pão. Eu não disse que não comia pão. Só que só como um pão por dia. É no lanche. É o único pão que eu como, é o lanche. Agora faz mal é comer pão ao pequeno almoço, pão ao almoço, pão ao lanche e pão ao jantar. Isso é que faz mal. E muitas vezes não é o pão que faz mal, é o que metemos dentro do pão. Só como um pão por dia. Agora vamos lá. Vamos fazer agora 30 minutinhos de abdominais. Eu como pão ao pequeno almoço. Eu não como. Ao pequeno almoço, a minha fonte de hidratos de carbono é flocos de aveia.
faço, ponho mais ou menos 30 gramas numa taça, 30 gramas numa taça, depois meto um bocadinho de água, meto ao micro-ondas, 3 minutos, o foco já bem ficam cozidos, depois acrescento uma colher de proteína. E é esses os meus hidratos de carbono que eu como de manhã. Durante toda a manhã não há mais hidratos de carbono, não ser os flocos de aveia. Ora, vamos ao top. Flocos de aveia faz muito bem. Tem fibra, sacia e dá-te aquela sensação de se comeres flocos de aveia, dá-te a sensação que ficas cheia. Não te apetece comer mais nada durante muito tempo. E como é só integrais, demoras mais tempo a ter fome novamente. Por exemplo, podes comer pão, opta por versões integrais, pão de espelta ou pão com cereais, demora mais tempo a fazer a digestão, não ficas tanto tempo com tanta fome. Como tem o cereal, como tem as sementes integrais, o organismo, o estômago demora mais tempo a quebrar esse alimento, por isso dá mais saciedade. Se comes um pão branco, comes agora um pão branco, daqui a 10 minutos já te apetece comer outro. Ora bem, vamos fazer aqui pauzinho. Aqui, treinar aqui os oblíquos. Nada. Opa! Olha aqui a barriguita, já está aí na barriga, a vida. Estão a ver como é que é possível? Se forem ver os meus vídeos anteriores, há 4 semanas atrás, ela estava muito maior. Eu agora, a partir do dia 9, já faço mais publicações. Neste momento não posso fazer porque o TikTok bloqueou-me. Estou bloqueado pelo TikTok, mas a partir do dia 9 eu faço mais conteúdo sobre alimentação e sobre dicas. Fazer umas refeições saudáveis. Cristo! Fazerem umas refeições fit e baratas. É fácil. Comer bem não é preciso comer caro. Nem gastar dinheiro para comer bem. Exatamente, é isso, Ana. Tens que acompanhar o meu TikTok. Aqui o Pedro Costa. E já tem lá o meu pequeno almoço, que eu já pus lá o meu pequeno almoço. Tens de procurar. Tem lá vídeos a mostrar o meu pequeno almoço. Tens de dançar o Hula Hula. É Pedro Costa. É isso. Pedro Costa Barber. É este canal. É este canal da live. E depois tem outro canal também. Que é o Fraquinho Gym. Também. Só que esse ainda não tem seguidores suficientes. Por isso não posso fazer live lá. Ainda tenho poucos seguidores. Por isso faço as lives aqui. Ora, opção. 200 ml de leite magro e 45 de cornflakes. Não. Cornflakes, não. É assim, já tens...
cornflakes. Não sou adepto dos cornflakes logo de manhã. Bom dia, Bruno. Olha o Diniz. Bom dia, Diniz. Aqui está. Como é que é, periquitos? Querem ser falcões como eu? Faz agachamento? Faço. Olha aqui um, olha. Tá feito os agachamentos. Pra semana. Deixa eu ver como é que tá aqui o meu cotovelo. Já começo a treinar. André, isto já é. Já estou a finalizar. Já estou na parte final do treino. Amanhã tens que ir mais cedo. Tens que ir às 6h30, amigo. É a hora que eu começo. É a hora que os campeões começam, é 6h30. Ai, estou cansado. Vamos lá, fazer aqui uns abs. Vamos lá fazer aqui o tanquinho.
Bora! Mais 4 minutinhos. 45 não, já está. É isso! É isso, my friends. Obrigadinho. Amanhã estamos aqui novamente às 6h30 para mais uma live aqui do treino do Fraquinho. Grande abraço, um bom dia para todos. Obrigado por terem estado aqui. Amanhã estamos aqui novamente.